Começa agora o Som da Rua. Apresentação Elcio Herbert Neto. Só aqui na Roquete Pinto, a rádio que liga ao Rio. Olá, como vai? Esse é o Som da Rua com o melhor da música que os cariocas e fluminenses escutam a céu aberto no Rio. Meu nome é Elcio Herbert Neto e hoje a gente tem o prazer de receber aqui Oruan, é rock psicodélico de carreira internacional com origem nas ruas do Rio e a partir de agora com vocês, Oruan. Obras afilhada do chão, de compulsão sincera, todo instante quase nunca tem fome. Eles te querem atenção e não entendem se você não entrar. Ninguém te olha de cima, poder da real grandeza. De compulsão sincera, todo instante quase nunca tem fome. Eles te querem atenção e não entendem se você não entrar. Ninguém te olha de cima, poder da real grandeza. O Som da Rua, Lê Almeida, guitarra e voz, Bigo Medini, baixo e backing vocal, Karen Santa Rosa na batera, João Casais, teclado e sintetizador. Muito obrigado por vocês estarem aqui com a gente. Enquanto isso, eu vou explicar um pouquinho da origem do Oruan. Oruan é nativo do centro do Rio, é uma banda formada em 2016, que desde então já preparou uma série de apresentações na Rua da Constituição, onde fica o escritório lá deles. Esses eventos são chamados de fechamento, sempre gratuitos e abertos ao público, com a cara do Som da Rua aqui da Rádio Roquete Pinto. Evidentemente, com a pandemia e a restrição para a circulação na cidade, não houve Oruan a céu aberto durante um período,
o bem-estar público em primeiro lugar, mas no ano passado já foi possível acompanhar o som experimental em vias públicas de Oruan, e vamos de mais Oruan aqui no auditório da Rádio Roquete Pinto. Rádio Roquete Pinto, som da rua. Bigu Medini, me diga uma coisa. Como o ouvinte da rádio pode encontrar vocês nas redes sociais? Como pode acompanhar o que vocês têm produzido? Plataformas, YouTube, redes sociais? Microfone aberto para vocês. A gente tem um site chamado Transfusão Noise, transfusão.com, onde tem todo o trabalho do Oruan e das outras bandas desse site, que é uma gravadora. Vocês podem encontrar a gente no Instagram como Conjunto Oruan. Pode encontrar no Spotify e no Bandcamp, que é onde todos vocês conseguem apoiar a gente na nossa trajetória. Legal, legal. Lê, sua vez agora. Eu contei certa história de vocês ou foi mais ou menos assim? Vocês começaram mesmo na Rua Constituição? Como vocês se conheceram? Explica pra gente um pouquinho. Foi mais ou menos assim. Porém, tipo, tem algumas partes diferentes. Tipo, pelo menos a relação com a rua, tipo, por a gente estaria lá tocando mais vezes. A gente não está tocando por consequências mais fortes do que nós. Mas, tipo, é uma banda que começou tocando ali no escritório, tipo... Legal, legal. Os primeiros shows foram na rua e... Tem previsão de volta? Não tem previsão de volta, porque aparentemente a Prefeitura do Rio de Janeiro proibiu a gente de fazer lá. Alô, autoridades! Então a gente está aqui hoje, um certo manifesto que a gente vai tocar aqui hoje, porque é um tipo de situação que a gente não faz mais eventos na rua, mas não é porque a gente não quer hoje em dia, porque a gente é proibido, não pode fazer, porém a gente decidiu de antemão não fazer até que seja muito seguro. É verdade, verdade. Então, a gente vai preferir levar o escritório como um espaço de ensaio e gravação, e a gente vai procurar uns lugares para tocar, tipo assim, onde são mais seguros. Que legal, que legal. Fica aí a sugestão, pessoal. Música, cultura, não é questão de política, de ordem pública.
Música é questão de arte, política de incentivo, criatividade. Esse país respira arte e precisa que as autoridades, os recursos fluam para que a cultura também possa fluir. Valeu! E aqui a cultura flui, porque aqui é o som da rua. E vamos de mais música. O som da rua, Oruan, você que está sintonizado na Rádio Roquete Pinto pela frequência 94.1, precisa conhecer as nossas redes sociais. Apresentávamos as redes sociais do Oruan por aqui, chegou a nossa vez. Lá tem programas, entrevistas e vídeos completos, assim você pode ficar por dentro de tudo que já aconteceu e das novidades da nossa programação. Esse é um ano especial para a gente. O Facebook da Rádio Roquete Pinto tem 2 T's e hífen, o Instagram é @Rádio Roquete, tudo junto. Você encontra a gente também em youtube.com/Rádio Roquete Pinto 94, com 2 T's e sem espaço. Com vocês, mais uma. O que vocês prepararam agora pra gente, pessoal? Essa faixa se chama Outros Santos, a gente vai lançar um videoclipe dela dia 15 agora. O programa vai ser exibido dia 21, né, infelizmente. Exatamente, então mas vai estar pertinho. Fica o aviso, tá pertinho, exatamente. Ouviu aqui, depois vai lá, dá uma googlada que vai achar e vai estar disponível nas plataformas.
Fé da morte, estrela da sorte, conforme a duração do herói. Cria de ana, coragem corta, na crua invocação dada. Horas de oração, horas de oração, horas de oração, horas de oração. Fé da morte, estrela da sorte, conforme a duração do herói. Cria de ana, coragem corta, na crua invocação dada. Horas de oração, horas de oração, horas de oração, horas de oração. Oruan, no som da rua. Há 100 anos, o meio de comunicação mais afetivo chegava ao Brasil. Em 2022 é comemorado o centenário do rádio no país e a Rádio Roquete Pinto preparou uma programação especial para você. Afinal, foi o intelectual Edgar Roquete Pinto que protagonizou o feito histórico de trazer toda essa nova tecnologia para o público brasileiro. Ficou curioso do que vem por aí, para saber mais? Então, fica atento às nossas atrações e continua ligado nas redes sociais, na programação online. Essa é a Rádio Roquete Pinto. Hoje estamos com Oruan aqui no auditório. O pessoal está arrebentando, eles que são da Rua da Constituição, contaram para a gente um pouquinho a história, a maneira como eles se articularam aqui no centro. E agora eles vão tocar mais um pouquinho, porque o som tá bom demais.
lembrar de mim. Aquele do lado debochei, uma eja, improvável agir. Oruan no som da rua, Rádio Roquete Pinto. Bigu, me conta um negócio. Me contaram que vocês fizeram uma viagem e tanto de Natal ao Uruguai. Conta pra gente como é que foi essa turnê. Explica pra gente. Primeiro a gente fala dessa turnê mais próxima aqui da gente, depois a gente vai para o Hemisfério Norte. Nessa época dessa viagem, eu ainda não fazia parte da banda. Então Lê conta. Mas o Lê pode contar essa história muito. Vai lá, Lê, conta pra gente. Na real, tipo, a gente foi até Natal e depois, em outra viagem, a gente foi até o Uruguai. Entendi. Mas, tipo, eram viagens muito destemidas, muito em busca de algum lugar para tocar que levasse até aquela região X. Aí, nisso, a gente ia marcando um monte de datas e, tipo, fez-se um sentido, fez-se um roteiro interessante. Mas foi a partir de uma turnê que vocês pensaram ou a partir das oportunidades que foram rolando no caminho? Um pouco dos dois. Um pouco dos dois, mas, tipo, pelo menos em região ao Nordeste tinha o argumento de ter muitas aventuras. Tipo, era um lugar muito recheado de... sei lá, eu particularmente li um livro sobre a história do Luiz Gonzaga e fiquei muito interessado em ir até o Nordeste. Que legal. Isso me motivou um pouco. Mas, tipo, a região sul de ir até o Uruguai foi, tipo, basicamente, tipo... um pouco em busca da liberdade que se tinha lá. E me diga outra coisa, com relação à viagem agora sim do Hemisfério Norte, vocês fizeram uma turnê, viajaram para lá, como foi a experiência, como foi a receptividade, vocês foram para a Europa e para os Estados Unidos? Tipo, a gente foi em situações bem atípicas, porque a gente acabou tocando numa banda muito grande, eu, o João e o Joãozinho na época. E a gente abria show para essas bandas em lugares muito, muito maiores do que a gente tocava aqui no Brasil. Quais foram as bandas por lá? Que banda? Que vocês acompanharam lá nos Estados Unidos? Abriram shows e tudo mais? A gente abriu show pro Bootspill, que era a banda que a gente tocava, que era uma banda norte-americana. Ah, entendi. Vocês entravam com uniforme e depois mudavam de uniforme e se apresentavam. A gente fez 130 shows com o Bootspill e 60 deles... A gente também tocava com o Oruan. Cara, que fôlego, que fôlego, tipo... que fôlego. 190 shows na prática, né? Caramba. Exatamente. E foi o quê? Foi Costa Leste, Costa Oeste? Qual região dos Estados Unidos? Foi muito grande. Estados Unidos se renderam ao Oruan, então agora a Rádio Roquete Pinto também paga esse pedágio, curte aqui o som do Oruan para que os músicos brasileiros também tenham espaço na produção local, na recepção local, aqui com a gente. Essa é a missão da Rádio Roquete Pinto, essa é a missão do Som da Rua. Então, com vocês, mais Oruan.
promessas de porta agora vem me mandar. A vida é uma lição, futuras ondas, outras direções a almejar. Há espíritos demais, duras ambições irão atrás de outras direções. E no dia a dia eu acordo, me abraço de longe achando a revoar. A vida é uma lição, futuras ondas, outras direções a almejar. Há espíritos demais, duras ambições irão atrás de outras direções. E no dia a dia eu acordo, me abraço de longe achando a revoar. João Casais, teclado e sintetizador, Karen Santa Rosa, bateria, Bigu Medini, baixo e backing vocal, Lê Almeida, guitarra e voz, Oruan na rádio Roquete Pinto, aqui no Som da Rua. Me diga uma coisa, Bigu, referências, o som de vocês lembra bastante coisa, mas é muito próprio, muito autoral. Quais são as referências, o que vocês têm ouvido, o que tem influenciado o som de vocês? A gente passa por diversas referências, desde a New Psicodelia até músicas regionais brasileiras, como Luiz Gonzaga, como ele citou,
Eu particularmente gosto muito de Clube da Esquina, então eu uso muito isso, essa coisa do Clube da Esquina aqui no som. É muito trem de doido, né? Trem de doido, isso. E é Tem isso. toda uma cena, né, psicodélica, Sim. recente, a última década, não sei, talvez a partir do primeiro disco do Tame Impala, o primeiro disco Cheio, desde então explodiu uma cena que eu acho que já estava por aí, Flaming Lips, já tem há muito tempo. Rolando, já. Exatamente. Foi com eles, né? Inclusive. Exatamente. E aqui no Brasil a gente tem ótimos representantes, assim como vocês. Vocês, inclusive, abriram o show para o Bugarins, né, aqui no Circo Voador. Como é que foi a experiência? Foi sensacional. A gente já tinha essa amizade musical e também pessoal, então a oportunidade de a gente tocar no Circo Voador com eles, para a gente foi um marco, sabe? Confesso que eu estava nesse show. Aí, quando eu olho para o lado, eu me deparei com o Bank, né, que é do Bugarins. Eu falei, eu conheço essa figura. Logo depois, ele entrou para tocar com vocês. Um sonsaço, foi muito bacana. É muito bacana, e é muito bacana poder reviver isso tudo aqui no auditório da Rádio Roquete Pinto com vocês. Então, vamos para a próxima. Oruan, no auditório da Rádio Roquete Pinto, o som da rua. Obrei do ar, do ar, tomei do mar, meu banhar, ambiguidade, forma preciosa do valor. Orei do mar, tenor, sina, cobre de ouro, meu banhar, ambiguidade, forma preciosa do valor. Obrei do ar, do ar, tomei do mar, meu banhar, ambiguidade, forma preciosa do valor. Orei do mar, tenor, sina, cobre de ouro, meu banhar, ambiguidade, forma preciosa do valor. O som da rua, Rádio Roquete Pinto. O Oruan, como eu disse, é uma banda nativa aqui do centro do Rio de Janeiro. A gente falou sobre as dificuldades tantas que os músicos encaram para conseguir tocar a vida aqui no Brasil, aqui na América Latina, mas principalmente aqui no Rio de Janeiro, a situação específica deles. Mas tem um caso, tem uma peculiaridade dos últimos tempos que torna tudo isso mais difícil. É o caso da pandemia de coronavírus. Os artistas de rua sofreram muito nos últimos 2 anos com as restrições para as apresentações públicas. Esse é o nosso informe, que a gente não vai arredar o pé enquanto a gente não conseguir evitar uma onda, enquanto a gente não conseguir conscientizar todo mundo. A pandemia impediu que houvesse
aglomerações, isso teve impacto na vida dos músicos. Sabe o que permitiu o retorno de todas essas atrações a céu aberto? A vacinação, pessoal. É o calendário completo de vacinação que permite que a gente esteja protegido para uma próxima variante, para uma próxima onda. Converse com as pessoas que ainda não se vacinaram. Tem alguém na sua família, tem alguém no seu trabalho, tem alguém com quem você convive que está reticente para tomar a 4ª dose, a 3ª dose, até a 2ª dose ou a 1ª, o que é ainda mais grave. E não se esqueça de acompanhar o calendário, você também, da imunização da sua cidade. Ouça a ciência para poder curtir boa música, e é o que a gente faz aqui no auditório da Rádio Roquete Pinto. A gente curte boa música hoje com Oruan. Com vocês, mais Oruan. Superficial e econômico pra você. Te larguei entre forças e fases do fraco enaltecer. Manifesto do meu deságua, sons de puxo pensar assim. Superficial e econômico pra você. Te larguei entre forças e fases do fraco enaltecer. Manifesto do meu deságua, sons de puxo pensar assim. Oruan, som da rua, Rádio Roquete Pinto. Lê Almeida, você chegou a mencionar, mas reforça aí para quem está escutando a gente. Lançamento de vocês, tem som novo na área, tem clipe novo na área. Como faz para encontrar Oruan nas redes sociais, quem estiver em casa para escutar o som de vocês um pouquinho mais? Existem várias atualizações próximas agora. Dia 15 a gente lança um videoclipe muito legal que a gente gravou em Búzios. Feito pelo edital que a gente ganhou da FUNAG. Dia 9 de julho a gente toca em Pavuna, num festival muito legal, na Arena Jovelina Pérola Negra, junto com Jussara Massal, Kiko de Noite, Tantão e Osfita. Que legal, que legal. Festival bem legal. E em julho a gente lança um outro videoclipe que a gente gravou numa loja de discos no centro, bem legal.
E a gente toca em Ipanema também, no final do mês, de julho. Então vamos lá. ORUA, né, nas redes sociais para facilitar, não tem N no final, nem M no final. Não, Então, nem acento. para se vocês quiserem ficarem ligados nas redes sociais e para além disso, também procurar nos buscadores, nas plataformas, é o melhor caminho, É né? o melhor caminho. E o site que a gente tem se chama transfusão.com. A gente disponibiliza alguns serviços lá de masterização, de estúdio, de capa de disco, além de ter o trabalho que a gente faz na Transfusão. Bacana, bacana. Então, vamos de mais Oruan. Desejo de toda flor, ou destinação escolhida. O tempo levou calmo, não mais de beleza, amor. E vai me dizer, a tudo mal. E vai me dizer, de corpo a teu amor. Desejo de toda flor, ou destinação escolhida. O tempo levou calmo, não mais de beleza, amor. Livrai-me de ver, livrai-me de a tudo mal. Livrai-me de ter, livrai-me de a tudo mal.
você já sabe, quando termina a apresentação da banda aqui no auditório, no programa O Som da Rua, começa o painel. Jorge Ramos lidera uma equipe campeã para manter os ouvintes da Rádio Roquete Pinto informados. As melhores entrevistas e quadros de primeira, de segunda a sexta, sempre às 5 da tarde. Não perca o programa Painel com a apresentação de Jorge Ramos. Eu falei que é quando termina, porque ainda não acabou. A gente está se aproximando do fim, mas tem tempo para mais música. Com vocês, mais Oruan.
Casais no teclado e sintetizador, Karen Santa Rosa na bateria, Bigu Medini no baixo, no backing vocal, Léo Almeida, guitarra e voz, Oruan, muito obrigado. Nós agradecemos muito a banda. Assim nós encerramos o programa O Som da Rua de hoje. Obrigado pela companhia ao longo dessa hora de muita música boa. Valeu, Diego Felipe, nosso operador. Agradecemos também aos artistas, o Oruan, que prepararam toda essa festa aqui no auditório da Rádio Roquete Pinto. Esperamos vocês na próxima terça-feira com mais músicos que aproveitam o cenário do Rio para levar cultura aos cariocas. Pegue a letra, o pessoal da banda deu a letra. Cultura não é questão de polícia, cultura é questão de política pública. Um abraço e até semana que vem. Você ouviu o Som da Rua. A apresentação Elcio Herbert Neto. Aqui na Roquete Pinto, a rádio que liga ao Rio.